bonito, né? Vamos cá, mano. Não, pra pular. Lá pra pular. Mas deixa eu voltar a sair com esse negócio dele, porque eu não quero ser firmada, não. Vou tirar aqui uma bocada. Cheguei aqui, vou cantar as coisas do meu sertão, as coisas do meu nordeste, aprendi de baião. Jogue chachá no forró, o nosso consagrão, as nossas festas juninas, o nosso São João. Quadrilhas, fogos, fogueiras, história de Lampião, história do meu cantaço, história do meu sertão. Foi matado um carneiro agora há pouco, pessoal. Agora aqui, as mulheres vão dar um grau aqui na buchada do carneiro pra gente traçar. Buchada é bom demais. Já já elas vão começar aqui no trato do bucho, ó. Aqui ainda tá sujo, vai precisar limpar as tripinhas aqui, ó. Tá vendo? Não é muito bonitinho não, a gente vendo assim, mas depois que tá no prato, a gente vai longe. Aqui elas abrem, botam os pedaços de carne, botam o sarapatel dentro, botam o arrozinho e botam para cozinhar. Vamos ali ver o carneiro que foi matado. O carneiro tá ali. A buchada já já a gente come. Vai pro fogo, né, né, compadre? Buchada com a branquinha. Dá um alô aí pro pessoal. Alô, pessoal, compadre. Daqui a pouco tem buchada com a branquinha. Oh, e aí tá certo. Vamos ver o carneiro ali. A carne. A carne já tá pendurada ali, olha. A carne já tá pendurada aqui. Vira pra que você aqui, eu vou fazer o churrasco. Olha, já já vai. Vai assar. Assar os pedaços assim, ó. Já já. Pra tomar com a branquinha. Aí vai levar um. A panela, botar um coloralzinho e passar pra dentro. E esse aqui vai pro Pernambuco, pro seu Walter. Pro seu Vatora lá, tomando banho na praia. Oi. Isso aí nós vamos comer. Agora tava gordo, seu Vatora. Gordo, mola. Vamos comer. Isso lá no Recife. É bom demais. Demais. E aqui, Jala, é o sebo, né? É o sebo do bucho dele. Sebo do bucho. É, deu 3 quilos de sebo. Ali já tem alguma coisa no fogo, não tem? Já. Vamos ver lá o que é que tem pra ali. Lá é o mocotó. Vamos ver. Já tem um negocinho ali no fogo. Fogo de lenha. Fogo de lenha, é. Fogão de lenha aqui. Já tem um caldeirãozinho aqui preparando. As coisinhas boas, né, Jaldo? É pra esquentar. Pra esquentar a cabeça e o mocotó. A cabeça e o mocotó tá aí dentro. É, não vai botar ainda. Tá fervendo a água primeiro. Aí ainda tá água no fogo pra botar. Cabeça e o mocotó. Vamos na cozinha ver. Rapaz, já tem um negócio, ó, no fogo. Vamos lá. Que é criação do meu compadre forte aqui. Caba forte do João. Olha o rabo do bicho, até como tá gordo. É. Só o rabo já dá um tiro gosto. Vamos já passar para dentro. Aqui é a panela do almoço. Ok. Aqui já tem. Que a gente vai comer já já, ué. O almoço já tá aí. Na panela. Isso aqui é para preparar a buchada? Aqui vai para a buchada também. É, lá vai para a buchada também. É o sangue do boi, né? É. O sangue do carneiro. Vivo, bofe.
Ali tá o sangue já. E o mocotó. Aqui é o fígado. É. O bofe, o mocotó. E o tempero já tá aqui, tá aqui, ó. Ó, aí. Já. Duas horas, nós estamos. Aqui é os pés. É. Os pés do carneiro. Aqui, ó. E a panela de carne. Panela de carne gorda, Rodrigo. Vai dar certo pra gente, não é? Aí já vamos passar pra dentro, né? É. Vou lá na buchada de novo. Fica aqui no Nordeste é assim, né, Rodrigo? Aqui é assim. E é pra comer, pra encher o bucho. Pra encher a barriga mesmo. E ninguém acha feia a borracha, a buchada não, porque ela é boa toda. É. Primeiro é ela. Já vamos passá-lo pra dentro. Vou aqui na equipe pra dar matar pra comer. É matar pra comer. Aquele ali já foi, o carneiro. Agora, mas ainda tem um moinho aqui. E tem outro na manga. Tem um moinho aqui se criando e outros na manga, né, Geraldo? É. Pra depois passar pro bucho de novo, olha. Aquele carneirinho ali já foi. Agora, mas já tem uma turinha aqui. Vai daqui uns dias, para o ano, a gente passar a faca de novo e comer a buchada. É. Olha. E os mais velhinhos estão na manga, né, Rota? É, as ovelhas estão aí, já tiveram os borreguinhos para mais tarde, daqui um ano, a gente botar no... Na panela. É. Pois, Geraldão, vamos se despedindo do pessoal. Falou, Rota, o Nordeste é assim, é carneiro, cachaça e vida boa. E vida boa. Aí tá certo. Grande abraço para o pessoal do canal. Falou, tchau, tchau.